Os casais que compõem a segunda bateria da noite, chamando na pista do Carioca o casal de número 6, Adalto e Júlia, e o casal de número 1, Gerson e Kelly. E os casais já podem se posicionar. Os números, quais são os números dos... 6 e 1, isso. 6 e 1. Maravilha, casais posicionados a partir de agora, de bandido, valendo! Segunda bateria na noite de hoje.
O casal de número 6, Adalto e Júlia. O casal de número 1, Gerson e Kelly.